eu tenho que ser o seu descendente mais normal. Como é que é? Ah, o Triton é um sereio. O Tritão também é um sereio. A Úrsula tem tentáculos. Peraí. Tritão e Úrsula. Quem são esses? Da pequena sereia da Disney. Ah! Sei, lembrei. Mas, filho, eles são ficção. E a Uma, filha da Úrsula, também tem tentáculos quando encosta na água. Filho, esses três são fictícios. Fictícios. Sei, é tipo dizer que deuses são lendas antigas. Percy, não... Por que eu tenho que ser o único normal? Percy, é que você é filho da maravilhosa Sally. E daí? Então, o Triton, ele é filho meu com uma Nerite. E eu imagino que os pais do Tritão e da Úrsula devem seguir essa mesma lógica. Então, por ser filho meu com a mortal, você acaba sendo normal. Então, tecnicamente, a culpa de você ser assim é da maravilhosa Sally. Não, a culpa é sua. Mas, Percy, você realmente tá botando a culpa na minha mãe? Eu vou contar pra ela? Ah, essa culpa é ela de ter roubado meu coração. Como é que eu paro de respirar embaixo d'água? Tem algum botão pra isso?